Olha, veio uma boa ideia, por exemplo, que foi Laranja Mecânica, Stanley Kubrick, veio uma assim à cabeça. Tinha eu a vossa idade, se calhar. Lista de Schindler. Olha, para começar na sinceridade, quero que você compreenda muito bem, já não vou assinar há mais de 30 anos. A única coisa que eu vejo na televisão é o telejornal. E até o telejornal, mandar para você ver, porque é pouco sincero, é pouco franco e é pouco honesto. Harry Potter, que gostei. E vi uns e os outros é que não gostei muito. Sei lá, não sei ideia. Talvez música no coração. Música no coração. Para mim, foi música no coração. Vida? Sexto sentido. O filme da minha vida, filha, eu acho que ele nem existe. Ele é tão amargo. Não existe, não. Acredito que não existe. A minha vida, se eu fizesse o filme, era para andar toda a gente a chorar por mim. Acredita? E eu mais só tenho 40 anos. Assim. Bom. Filmes, eu não. Sei lá, eu há quantos anos que nunca vou ao cinema? Em casa é assim. Se é um programa de variedades, eu vou ouvindo e vou girando, vou fazendo a minha lida e vou andando. Filme, como tenho que estar ali parada a olhar para as legendas, não estou, porque não tenho vaga para isso. Tenho uma vida ocupadíssima. Filme da minha vida? Sim. São os filmes que eu faço. É? Aí onde em cinema tenho que fazer filme. Está ótimo. Acho que nunca vi assim nenhum que me marcasse. O Sexto Sentido. O Carteiro de Paulo de Neruda. Clube dos Poetas Mortos. Eu quero entrar para o Clube dos Poetas Mortos. Eu não tenho visto televisão agora por causa de filmes, não. Novelas, sim. E novela? Novelas, não. Qual é a sua preferida? Mais Salvagem. Okay. His friends would say, stop whining, they've had enough of that. His friends would say, stop pining, there's other girls to look at. They've tried to set him up with Tiffany and Indigo, but there's something about Mary that they don't know. Mary, there's just something about Mary. Well, his friends say, look, life's no fairy tale, that he should have some fun, he's suffered long enough. Well, they may know about domestic and imported ale, but they don't know a thing about love. Well, his friends would say he's dreaming and living in the past, but they've never fallen in love, so his friends need not be asked. His friends would say, be reasonable. His friends would say, let go. But there's something about Mary that they don't know. Mary, there's just something about Mary.